instaurada a sindicância para investigar operações que teriam causado prejuízos ao Badesul. Dados apontam financiamentos do banco estatal para empresas que supostamente não ofereceram as garantias necessárias. A coordenadora da Procuradoria Disciplinar e de Probidade Administrativa, Adriana Krieger de Mello, que preside a sindicância, e os três funcionários do Badesul que integram a comissão, já definiram as 15 primeiras oitivas. Eles não divulgaram os nomes, mas informaram que serão servidores e ex-servidores, além de técnicos do Tribunal de Contas da União. O grupo vai iniciar pelos contratos e registros das três empresas que concentram o maior volume de créditos disponibilizados pela agência entre 2011 e 2013. A IESA, Óleo e Gás, a Wind Power, Energia e a Ditália. A sindicância se faz necessária para que nenhum ato assodado de responsabilização venha a ser tomado e isso venha acabando a prejudicar, né, o próprio ente público e a Badesul. As empresas não teriam concluído os projetos para os quais pediram financiamento e não devolveram o investimento ao Badesul, avaliado em quase 160 milhões de reais. No dia 14 de setembro, o BNDES descredenciou o Badesul, que está impedido de liberar novos empréstimos. A sindicância terá 30 dias úteis prorrogáveis para investigar se houve concessão de crédito sem as garantias, começar por essas empresas. Nós queremos justamente verificar se houve algum tipo de falta de critério, alguma concessão de um crédito com um elevado grau de risco que está justamente implicando no prejuízo da instituição, né, do Badesul, se houve realmente alguma responsabilidade pessoal dos agentes envolvidos e, é claro, a recuperação desses valores, né?